entrar em palco o rancho folclórico de Unhais de Terra. Essas salvas de palmas, não consigo ouvir nada. Temos então em palco o rancho folclórico Vimioso Bragança. Chamamos ao palco o rancho folclore de Pevidem. Desculpa, Grupo Folclórico de Pevidem, Guimarães.
vai sair então o Grupo Regional Folclórico e Agrícola de Pevidem. Peço imensa desculpa. No 59º aniversário, o grupo folclórico de Ganfém.